Eu não sei o que é pior. Se a gente tem uma senadora que. Tipo, não é que não saiba quem foi Arthur Bernardes, Campos Salles. Não, não sabe quem foi Ernesto Geisel. Não conhece a história contemporânea do Brasil. Os generais Enner, Enner, Ernesto Geisel, Golberido, Couto e Silva e o se... Com licença. Geisel. Não? Geisel. Ou se o pior é o fato de que as perguntas que o assessor escreveu para ela perguntar. Fazem sentido. Sabia das atividades dele como torturador de presos políticos? Vou ficar em silêncio. O senhor se considerava, na época, afinado com as posições da linha dura das Forças Armadas? Vou ficar em silêncio. E o silêncio do general Heleno diz muito.